Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu tenho uma lição espiritual para compartilhar com vocês. Ontem eu fui na casa do meu vovô Gomes e lá as uvas precisavam podar e o meu papai ensinou o tio João a podar. O Daniel tirou esse galinho aqui que tem um galinho de uva. Olha como ele está agora. Murcho. E a nossa vida também é assim. Se a gente não ficar ligado em Jesus, a gente vai murchar.